Salve, salve pessoal, bora para mais um projeto. Dessa vez aqui eu tô com um projeto de som ambiente, um 69 médio grave, DTM de 220 watts RMS. Esse aqui já é o modelo mais novo, o cone dele já é mais liso, e um TS400, mandando dois de 200 em bridge em 4 ohms. Bora para ver como que ficou. Argentina Neres, de São Domingos do Araguaia para todo o Brasil.